Essa é a sua rádio, é tudo de bom. Rádio Pleno Louvor. Muito bem, gente, hora de momento de reflexão pra você, hora daquela palavra profética, aquele momento onde você é impactado pela presença do Eterno, com uma palavra direcionada pra você hoje. Eu tenho certeza que o Pai, o Filho, o Espírito Santo de Deus vai abençoar a sua vida, vai liberar algo poderoso que vai desatar a sua vida, porque esse é o nosso objetivo no momento de reflexão sempre, trazer palavras que direcionem a sua vida e abençoem o seu dia em nome de Jesus. Vamos lá, momento de reflexão. Às vezes precisamos parar para refletir na vida e ver onde precisamos melhorar. Agora com vocês, momento de reflexão. Muito bem, meus amados, chegamos a mais um momento de reflexão, mais uma ilustração para que nós possamos meditar na vida, que possamos meditar no que Deus tem para a gente nesse dia chamado hoje. A ilustração de hoje tem como tema um título chamado Tamanho GG. Conta-se a história de uma moça que ela fazia serviços voluntários em um brechó de um hospital de sua cidade. E certo dia entrou na loja, naquele brechó, uma senhora muito obesa. A moça conhecia bem o estoque daquele dia e sabia que não tinha nada para o tamanho daquela senhora, que era bem fofinha. Então a moça ficou muito apreensiva e constrangida com aquela situação, vendo que a senhora percorria todas as araras em busca de algo para vestir. E a jovem sabia que ela não encontraria roupa alguma que cabesse nela. No seu coração, cheio de empatia, ela ficou pensando num jeito de fazer com que aquela irmã, aquela pessoa, aquela senhora que estava andando para lá e para cá, não se sentisse mal, não se sentisse excluída, humilhada. Então ela começou a fazer uma oração a Deus, ali nos seus pensamentos, e pedindo a Deus que lhe desse sabedoria para que pudesse conduzir aquela situação, para que pudesse fazer algo que não magoasse o coração daquela senhora obesa. Então logo a seguir, aquela mulher se dirigiu ao balcão, onde estava a atendente jovem, e disse com tristeza: "É, não tem nada grande, não é?" E a jovem, que até aquele momento não sabia o que dizer, simplesmente abriu os braços, de uma ponta a outra, e respondeu: "Quem disse que não? Claro que tem! Olha só o tamanho desse abraço." E abraçou com muito carinho. E então aquela mulher se entregou àquele abraço acolhedor e deixou-se tomar pelas lágrimas. E disse: há quanto tempo ninguém me dava um abraço tão gostoso como esse. Não encontrei o que vim buscar, mas encontrei muito mais do que procurava." A palavra de Deus diz em Tiago, no capítulo 1, versículo 5 ao 7: "E se algum de vós tem falta de sabedoria, peça a Deus, que a todos dá liberalmente, e não lança no seu rosto. Se lhe é dado, peça, porém com fé, em nada duvidamos, porque o que duvida é semelhante à onda do mar, que é levado pelo vento e lançada de um lado para o outro. Não pense tal homem que receberá do Senhor alguma coisa." Meus amados,
nesse momento de reflexão de hoje, eu quero, de todo o coração, partilhar de um pensamento de Deus com sua vida. Nós temos vivido num tempo onde o racismo, a exclusão social tem sido notória. A gente tem vivido num tempo onde a exclusão de pessoas do nosso ciclo, do nosso meio, às vezes tem sido notório. O racismo, o preconceito. A palavra que eu queria usar é o orgulho. Às vezes porque a pessoa ela é negra, afrodescendente, como tem que falar. Porque a pessoa é obesa, porque a pessoa é velha, porque a pessoa é jovem, porque a pessoa é pobre, porque a pessoa é homoafetiva, acaba sendo excluído por muita gente. Acaba sendo excluído da própria sociedade e muita gente tem sofrido. E muita gente tem, como vou dizer para você, tem morrido. Quando não, porque não é cristão. Ah, se não é crente, não posso andar com você. Ah, você é da minha família, mas não é crente, então não tem. Deixa eu falar uma coisa para você, para começar a nossa conversa de hoje. Cristo amou a todos. Cristo amou desde o soldado que lhe prendeu, tanto que ele disse: Pai, perdoa ele. Ele não sabe o que faz. Cristo amou o ladrão da cruz, que estava do lado dele, um ladrão, desde o rico, chamado Zaqueu, que era endinheirado, e Cristo amou aquele rico pecador. E hoje eu quero dizer para você, nós somos cristãos. Se você é cristão como eu, se você acredita na bondade de Cristo, a palavra de hoje é para você. Na verdade, assim, há muita gente quer a reflexão, quer que eu ministre reflexões direcionadas a ela, no sentido de que você vai viver, você vai receber a bênção, você vai... Mas já reparou que a bênção que você vive, ela é colheita daquilo que você pratica? A minha vida é isso. Eu vivo para a obra, eu vivo para o ministério, eu vivo para o evangelho. Acordei hoje com esse pensamento. Falei, meu Deus, eu... Sabe, tem hora que eu estou sendo sincero de todo o meu coração com vocês aqui. Tem hora que eu não a ficha para mim às vezes não cai de quem Deus me tornou. De um homem envolvido com drogas, com bebidas, com a prostituição, com tudo que não prestava há mais de 20 anos atrás. Tanta gente, sabe, no meu ver humano, tanta gente. E hoje eu levantei pela manhã na minha cama e me levantei e falei, puxa, mas um dia, né? E hoje meu dia é complicado, hoje é uma quarta-feira. Então hoje meu dia é bem pegado, porque agora a rádio pela manhã, sai do estúdio quase 3 da tarde. Já me preparando, bem dizer, para o culto da noite. E no culto da noite, desculpe, no culto da noite, depois tem a live da oração. O que eu quero dizer para você é o seguinte: o sacerdócio que Deus me deu, ele é muito... Eu fico pasmo às vezes, eu falo, poxa, eu sou um sacerdote de Deus. Eu sou uma pessoa que levanto para servir a Deus e vou dormir depois de acabar de servir a Deus, quase 1 da manhã, 2 da manhã, levando Deus para alguém. Eu nunca me imaginava nessa situação, nessa função. E hoje eu me sinto bem. E é isso que eu queria falar com você. E o que eu tenho hoje, o que eu sou hoje, a felicidade que eu colho hoje, a alegria, é por aquilo que eu faço. É por aquilo que eu promovo na vida de alguém. O reconhecimento, o respeito, a honra. É por tudo aquilo que eu faço da minha vida, do meu dia, para alguém. Eu passo o dia, às vezes, mais falando com pessoas do que com a minha própria família.
com minha mãe, com minhas irmãs, eu falo mais com mais, com ouvintes, com pastores, com pessoas precisando do que às vezes com minha própria família. Eu dou mais palavra de motivação, não na minha família interna que está comigo em casa, eu digo minha parentela. E nisso eu sou muito abençoado, graças a Deus. Não, você é tão abençoado financeiramente também, porque não vou dizer mentira. Mas eu sou muito mais abençoado, porque finança não é tudo, sabe? Mas eu sou muito mais abençoado em ouvir sempre áudios de alegria de pessoas que são abençoadas. Pastor, o que isso tem a ver com a minha vida? Claro que tem que ver com a sua vida, eu sou cristão, você também é. E às vezes você está procurando a sua bênção, a sua alegria em coisas. Quando na verdade, o que você precisa talvez está em outras pessoas. Em ajudar, em socorrer, em dar uma palavra, em dar um aperto de mão, de dar um abraço, um abraço. Sabemos que a pandemia que veio aí nos fez deixarmos de abraçar. Quando para nós, brasileiro, abraçar era uma coisa tão normal. E o abraço, ele é cativador. Eu falo sempre aqui, tinha uma senhora na nossa igreja que ela ganhava muita alma. Sabe como? As pessoas iam visitar a igreja e ela ficava sempre na porta ali no começo do culto, recepcionando as pessoas, e era fato dela abraçar as pessoas. Sabe, uma senhora de idade já um pouquinho, e ela ficava ali na porta com aquele sorriso no rosto, parecia que aquela mulher não tinha problema. E a pessoa às vezes chegava na igreja e ela nem sabia quem era. E lascava aquele abraço. A pessoa, depois que passava a virar ovelha, que passava a estar no pasto, falava assim: a primeira coisa que eu lembro da igreja foi do abraço da irmã fulana. Ela me abraçou. Aquele abraço me convidou a Filhos do Rei. Aquele abraço me convidou a ser dessa igreja. Aquele abraço me cativou. Então, às vezes, o que a pessoa precisa não é de coisas. Às vezes as pessoas estão procurando coisas. E estou falando de pessoas que você conhece, de pessoas que você ama. Às vezes essas pessoas estão procurando coisas para suprir a necessidade da carência de algo sentimental. Às vezes a pessoa só precisa de alguém para conversar. Às vezes a pessoa só precisa de alguém para ouvir ela falar, para ouvir ele falar. Rapaz, às vezes o pessoal me manda um áudio. Gente do céu, tem cada áudio que me chega. Áudio de 5, 10 minutos. Tem um áudio de 17 minutos. Eu falo, meu Deus, como eu vou ter tempo para ouvir isso tudo? Mas eu tenho que ouvir. Eu vou lá, ponho lá, em todo o carro, passando, dirigindo. E tem que botar o áudio para ouvir, para poder. Porque a pessoa, de repente, só queria expressar, falar. E depois eu tenho que responder para ela, pelo menos: olha, Deus é contigo, Deus, com carinho. E é isso, às vezes, que o seu filho está precisando. Às vezes é isso que sua filha está precisando. Talvez a crise na sua casa é isso que a sua esposa está precisando de falar, porque você só fala. Talvez o seu esposo está precisando desabafar, mas não desabafa. Eu falei esses dias com um casal de pastor que estava no discipulado. Falei o seguinte, meu filho: às vezes a gente tem que vomitar. Porque quando vomita, melhora. Eu sei, ai, pastor, que nojinho. Ah, nojinho o quê, meu irmão? Você não sabe o que é vomitar? Gorfar, pronto, para muitos. Tem uma passagem bíblica muito legal, que quando Jesus volta para onde estavam os discípulos, e todos estavam ali, menos um, que era Tomé. Tomé não estava. Tomé tinha saído, Tomé estava abatido, Tomé estava entristecido. E quando Tomé volta, os discípulos falam: Jesus esteve aqui em casa, você não estava aqui? Ele falou: não acredito que ele esteve, porque ele morreu. Ele está morto, já morreu. Tomé esteve aqui. Tomé falou: não acredito, ele morreu. E diz a palavra que 8 dias depois, Tomé, ou melhor, de 8 dias depois, Jesus volta àquela casa onde estavam os discípulos reunidos. E Jesus diz: eu vim aqui só por causa de você, Tomé. Vem cá, põe a mão nas minhas chagas aqui. Põe a mão aqui no lugar que entrou os cravos. Põe a mão aqui do lado, Tomé. E Tomé disse: eu não vi. Quando a gente pega Tomé dizendo eu não ouvi, Tomé dizendo eu não acredito, Tomé estava abatido. Aquele que ele confiava que seguia tinha morrido. Tomé era humano, estava tão abatido, tão revoltado, que ele vomitou. Falou: não creio não. Falou o que sentia. E às vezes o que sua mulher precisa, às vezes o que seu filho precisa, que sua amiga precisa, que sua mãe precisa, que seu pai precisa, é só vomitar. Às vezes num relacionamento, é necessário isso.
tem que ser muito maduro para viver isso num relacionamento, num casamento. Sabe, ouvir a esposa vomitar, ouvir o esposo vomitar, isso é top demais. Se você não tem maturidade, isso não dá para você. Tem que ter maturidade de ouvir, sabe, de ouvir a pessoa falar mal de você ali na tua cara, dos teus erros, e ficar quieto, engolir, e ter a capacidade de não discutir. E ouvir e entender que muitas das coisas que ela está falando está certo e outras é apenas um desabafo. Às vezes as pessoas só querem um abraço. Às vezes, moça, o seu esposo só quer um beijo, que há muito tempo você não dá para ele. Às vezes a sua esposa só quer um presente, que há quanto tempo você não compra para ela. Às vezes ela só quer sair com você no cachorro quente da esquina, sair com a família para comer um cachorro quente na esquina. Eu falo sempre desse cachorro quente da esquina. Eu devo ter uma fábrica de cachorro quente da esquina, mas é verdade. Eu digo pelo mais barato, às vezes o que ele quer só sair, os seus filhos só querem que você pegue ele para sair para o campo de futebol para bater uma bola com ele. Mas você não tem tempo. Mas você. E aí vem essa palavra de hoje para dizer para a gente o seguinte: sabe o que complementou essa mulher da nossa história de hoje? Sabe o que essa história arrebentou com tudo? Não é do abraço que a moça dá. Não, não, não. O abraço não. A história de hoje, talvez você não percebeu, não foi o abraço. O segredo dessa história não está no abraço. O segredo dessa história está quando essa mulher vê a senhora gorda chegando, a senhora obesa chegando, e fica preocupado que não tem roupa. E como eu vou falar para ela? Como eu vou fazer ela não ficar triste? A preocupação não era com a roupa. A preocupação era como eu não vou deixar ela triste, como eu vou fazer ela feliz, mesmo não tendo aquilo que ela procura aqui. E o segredo está aqui que eu vou te falar agora. O segredo está dizendo assim, ó, que ela foi orar. Ela foi falar para Deus, pedindo Deus direcionamento, sabedoria, para poder tratar aquela pessoa. É isso que você precisa, às vezes, pedir a Deus. Sabedoria para tratar o seu filho, sabedoria para conversar com o seu filho. Eu tenho pedido muito isso a Deus, e Deus, graças a Deus, tem me dado. Quando eu quero, tenho que falar com meus discípulos, quando tenho que falar com meus filhos, quando tenho que ter uma reunião com alguém, eu vou orar antes, eu falo, Deus, me dê total sabedoria, me dê direcionamento. Eu me preocupo. Porque há muito tempo atrás eu falava sem pensar, magoava sem saber que eu estou magoando, mas não, hoje não, a gente tem que pedir muito, muito sabedoria. Eu oro muito, Deus, me dá sabedoria para tratar essa situação, me dá sabedoria, me dá revelação. Hoje eu peço muito a Deus sabedoria. Eu peço sabedoria para entrar no ar, sabedoria para falar com o ouvinte, sabedoria para falar, sabedoria. E foi isso. É isso que eu faço lá em casa. Tem que tratar com minha filha, às vezes tem que tratar com meu filho. Deus, em nome de Jesus, me dá sabedoria, me dá duas coisas que eu peço a Deus, sabedoria e oportunidade, porque não é em qualquer hora. Tem coisas que você não tem que tratar na hora que você quer, tem coisas que tem que ter o tempo certo, o encaixe da oportunidade certa. Porque se você falar coisas com o coração fervendo e com a cabeça quente e o coração gelado, você acaba fazendo besteira. A cabeça está quente, está borbulhando, cheia de raiva. O coração está frio, não tem amor. Você vai fazer besteira. Então tem coisa que você tem que esperar a cabeça esfriar e o coração esquentar de amor para você fazer, resolver tais situações. Por isso que a gente vê muitas famílias destruídas. Por isso que a gente vê muitas amizades se acabando. E isso tudo, ó, o diabo bate palma. Do amigo que se perde, do filho que se vai. Então hoje a gente aprende nessa história hoje, muito mais do que um abraço afetivo, mas orar para poder ser bênção para alguém. Deixa eu profetizar na sua vida hoje, se você me permite, se você é tão bom de coração, um cristão autêntico e verdadeiro, porque cristão é como Cristo, que amava sem ver a quem. E quando a Bíblia diz amar o próximo, eu sempre falei isso aqui, não é amar o próximo de perto de mim, é amar o próximo que me procurar, amar o próximo que precisar de mim, amar o próximo que me chamar pelo meu nome, amar o próximo que pedir socorro, amar o próximo que, mesmo que eu não conheça, que bater na minha porta, amar o próximo que bater na janela do meu carro, amar o próximo, seja lá de onde for, amar o próximo da próxima casa do lado que eu não conheço, amar o próximo é isso. Amar o próximo funcionário que vai entrar na minha empresa, amar o próximo patrão que eu vou ter, amar o próximo é isso. Isso é amar o próximo. Amar o próximo amigo que vai aparecer na minha vida, amar a próxima pessoa que vai me procurar. Isso é amar o próximo. Isso é que Cristo tinha. Mesmo sem conhecer, ele amava. Amava às vezes sem conhecer. Eu gosto muito da passagem de Jesus com Nicodemos. Ele tratando com Nicodemos de noite.
Gente, eu tenho uma visão daquele texto que Nicodemos e Jesus estão conversando ali, que o homem deveria nascer de novo. Como pode um homem nascer, voltar para o ventre da sua mãe? Aquela conversa ali que você já conhece. Eu vejo Jesus amando Nicodemos. E eu vejo Nicodemos amando Jesus. E olha que eram duas religiões. Era um principal dos fariseus e o Messias junto ali. O principal dos fariseus, Nicodemos, estava apaixonado por Jesus. Apaixonado, meu irmão, presta bem atenção. Não é apaixonado no sentido do amor eros, amor erótico. Apaixonado no sentido do amor ágape, amor do coração do Pai. Um amor sem maldade, mas um amor fraternal. E Nicodemos olhava para Jesus. Eu queria estar naquele dia para poder olhar para os olhos de Nicodemos e imaginar. Eu imagino os olhos de Nicodemos brilhando, dizendo assim: ninguém pode fazer o que você faz se Deus não for com ele, Deus. Jesus, ninguém pode fazer o que você... Olha a paixão de Nicodemos, desabafando, dizendo: ninguém pode fazer o que você faz se Deus não for contigo. Então eu quero dizer para você uma coisa hoje. Hoje é a palavra de tratamento mesmo. Deixa Deus tratar dentro de você. Deixa Deus tratar dentro da sua casa, através da sua vida. Deixa Deus mudar o seu sentimento, seu coração, a sua forma de agir, a sua forma de falar. Eu tenho falado isso aqui esses dias para você. Cuidado com o que você fala, cuidado da forma que você fala. Às vezes, para solucionar aquele problema, sabe, é muito legal isso aí, sabe? Às vezes você acha que resolve gritando, esbofeteando, brigando, gritando, falando alto, quando na verdade, é só um abraço. É só um abraço. Coisa que eu tô aqui falando e Deus vai me trazendo as visões, as revelações. Eu me lembro da minha filha Manu. Olha que eu vou te dizer uma coisa. Talvez você tenha filho, criança, é assim mesmo. A Manu de vez em quando fica rabugenta. Mas rabugenta, do nada. Mas geralmente essa rabugenta é no final do dia ou no final da noite ou quando ela tá cansada. Quando a Manu quer dormir, a Manu tem mais isso. Ela começa a brigar com o irmão, Eu falei, já sei o que a Manu quer. A Manu não quer brigar com ninguém. A Manu tá cansada. E a Manu quer dormir. A gente prepara, põe ela para dormir num lugarzinho. Acabou. Às vezes as pessoas não estão brigando. Por que querem brigar? Elas só estão expressando uma deficiência de algo que precisa. Aí às vezes acha que brigando pode resolver o problema. Mas na verdade, elas só precisam descansar em um colo. Então talvez o que sua filha está fazendo é para chamar sua atenção. O que seu filho anda fazendo é só para chamar sua atenção, pai, mãe. Eu não sei porque eu estou falando isso, mas o Espírito de Deus sabe com quem está falando aqui hoje. Porque eu estou guiado pela presença do Todo-Poderoso. Eu estou guiado pela voz de Deus e pela vontade de Deus para falar com você hoje. Às vezes seu esposo só quer um pouco mais de atenção. A sua esposa só quer um pouco mais de carinho, em vez de ter um cavalo, um mal criado. Ah, mas meu pai tratava minha mãe assim. Você acha que sua mãe era feliz assim, querido? Você acha? Trate bem, porque quando você trata bem, você está tratando a você mesmo. Porque tudo que você planta, você colhe. Então hoje, na palavra de hoje, nessa reflexão de hoje, é isso que eu tenho para dizer para você hoje. Duas coisas para terminar. Ore. Ore para tratar aquele problema dentro de casa. Ore para tratar aquele problema com funcionário. Ore para tratar aquele problema com patrão. Ore para resolver aquele problema com seu amigo. Ore. Mesmo que você não vá ter mais aliança com ele, mesmo que vá acabar a aliança ali, mas ore para que se acabe bem. Não que se acabe em briga, mas se acabe bem. É isso que nós humanos precisamos. Eu, como sempre eu falo, sei que na oratória é mais difícil. Na oratória é muito fácil. No real é mais difícil. Mas não custa nada tentar. Pastor, mas eu tento falar direito com ela, mas ela é isso, aquilo, então. É isso mesmo. Você tenta falar, mas deixa eu te falar uma coisa agora, bem legal para você entender e receber essa palavra. Se você é inteligente, ao ponto de me entender. Você tá me ouvindo aqui agora. Está ouvindo essa reflexão, está ouvindo essa palavra, está ouvindo essa direção de Deus, está ouvindo o que Deus quer fazer para restaurar a sua situação.
E você vai falar com alguém hoje, vai falar com alguém amanhã de uma forma carinhosa, de uma forma especial. E esse alguém vai te tratar com tanta ignorância que vai te fazer também querer tratar com ignorância. Mas eu digo assim, ah, pastor, mas eu tratei legal, não me tratou legal. Calma. Porque a vida inteira foi batendo, tratando, tratamento de choque. Quando você chega com... A pessoa fica tão impactada que vai falar, não, tá armando alguma coisa pra cima de mim. E detalhe, você tá sendo ministrado agora. E talvez a pessoa que você vai tratar nunca foi ministrada. Talvez não ouviu essa palavra. Talvez não ouviu isso aqui que você tá ouvindo, essa revelação de Deus pra sua vida agora. Então, é nessa hora que eu converso com a minha esposa e digo, às vezes, minha esposa fala, mas fulano, amor, fez assim, assim, assim. Eu falo, para, amor. Tá bom, ela tem o direito de errar, assim como você tem o direito de errar. Mas só que é o seguinte, quem é cristão aqui, meu amor? Quem é maduro aqui? Isso aqui a gente aprendeu. Quem é maduro aqui? Se você é modelo para ela, se você é pastora, referência para ela, meu amor, você vai ter que se posicionar como pastora. Você vai ter que ser o modelo. A gente, às vezes, tem que ter isso. A gente às vezes prefere perder a razão para viver na paz do que ter razão. É melhor ter paz do que ter razão. Porque a razão às vezes só serve para você perder ela. Mas agora a melhor coisa é na casa, com os filhos, com a família, com o irmão da igreja, com o pastor, com a ovelha, é ter a paz. É melhor viver em paz do que viver com a razão. Receba essa palavra hoje para o teu coração. Vai hoje. Vai conquistar a tua paz, mesmo que você tenha razão. Nem que você tenha que não perder a razão, não sair da razão. Mas mesmo que você diga, olha, eu posso estar razão, mas eu não quero ter a razão, eu quero ter a paz. E com todo carinho, antes de ir, faça uma oração a Deus. Eu tenho certeza que enquanto eu estou falando aqui, Deus está ministrando profundamente o coração de uma mãe, o coração de um pai, o coração de uma esposa, o coração de um esposo, o coração de um filho que precisa ser mais humilde com seus pais, o coração de uma filha. Eu tenho certeza, porque essa palavra não vai voltar vazia. Essa palavra não volta vazia, porque é meu Deus que está falando. É o teu Deus que está falando. Então receba ela na tua alma, receba ela na tua vida. Para você mudar o ambiente, você precisa, eu tenho dito isso aqui repetidas vezes, para você mudar o ambiente, você precisa mudar você. Então mude você primeiro e você vai mudar toda a sua casa. Mude sua forma de tratar, sua forma de agir. Não importa se o seu passado você foi tratado assim. E se você foi maltratado no passado e você sofreu no passado do tratamento que você recebeu, isso não lhe dá legalidade para você tratar mal alguém no futuro. Não, se você sofreu, por que você vai fazer alguém sofrer? Seja diferente, seja maduro, seja grande, seja inteligente. Não é porque Jesus morreu e sofreu na cruz do Calvário que ele tornou-se mal. Pelo contrário, aí que ele ficou melhor ainda. As dores que te trouxeram não te mataram, te deram crescimento e maturidade. Então seja madura, seja maduro, seja alguém diferenciado, seja um cristão de verdade. Não um cristão de rótulo que só vai para a igreja e canta musiquinha, mas um cristão que perdoa, um cristão que sabe ser crucificado, um cristão que sabe ser acusado injustamente e mesmo assim perdoa, anda a cabeça erguida e diz, Deus é comigo e pronto, acabou. Essa é a sua diferença. Esse é seu tempo. Essa é a palavra que Deus tem para você. É isso que Deus tem para você hoje. No nome de Jesus, eu ministro essa palavra na autoridade do Espírito Santo de Deus e abençoo sua vida com ela. Que você possa fazer bom proveito dessa revelação e mudar a história da tua casa, mudar a história da tua família, mudar a história da sua vida. Que Deus te abençoe. Esse é um momento de reflexão. Eu sou o pastor Giovanni Nunes. Se você quer receber reflexões como essa, é só você fazer parte do nosso grupo do WhatsApp. Nosso grupo do WhatsApp é apenas um grupo de enviados, não é um grupo de bate-papo. É onde você entra pelo aplicativo da Rádio Pleno Louvor e você fica lá, onde diariamente no final de cada programa eu posto ministrações como essas. E também por lá eu aviso você o horário de começo das nossas lives de culto, de programas e de oração com um link para você entrar e assistir e não perder mais nada. Para você entrar, agora vá na Play Store, baixa o aplicativo Rádio Pleno Louvor. Na Play Store, aplicativo Rádio Pleno Louvor, você baixa na Play Store. Quando baixar o aplicativo, é no menuzinho e no menu tem na Grupo de Ministrações. Clica no Grupo de Ministrações e automaticamente você vai ser linkado ao grupo do WhatsApp
da nossa rádio, para você receber todo esse conteúdo todos os dias e ser abençoado. Que Deus abençoe a sua vida, que Deus abençoe a sua casa. Eu creio e espero que eu virei testemunho de você. Quando tudo acontecer e você for abençoado, não esquece de mandar seu testemunho para a gente. Que Deus abençoe, coisas vão mudar aí. Eu profetizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Até a próxima. Shalom.